Pô, daqui o barco não sai, velho. Quero ver como é que eu vou fazer pra chegar até lá agora. Bem rasinho aqui. Deve contar com um cachoeiro, não sei. Deu prejuízo, velho. Deixa eu pegar essa pedra aqui. Tem cara ser meio assim. Vou viajar pra cima. Não vai ficar aqui na mente, por dentro.